no próximo episódio de Clube 57. Agora chegou o momento de mudar a história. Vamos transmitir a primeira viagem no tempo. Enquanto estivermos aqui, essa transmissão simultânea não vai acontecer. Qual é o plano, Aurek? Estão tentando arruinar a viagem no tempo. Peguem eles. Com todos vocês, a máquina do tempo. Clube 57. Amanhã, 7 da noite. Na Nick.